essas pessoas. Aí é a diferença de fazer, por exemplo, 5 mil reais por mês e 14 milhões de reais por mês, que aconteceu mês passado. Mas o trabalho era o mesmo. Era o mesmo, isso que eu quero que você entenda. Então, a forma de entregar mudou. E as pessoas não estão sabendo lidar com isso. O cara está sentado em cima da porra de uma mina de ouro, que é um celular, e o cara fica usando para fazer TikTok. O desgraçado fica usando para fazer TikTok isso daqui, para fazer dancinha. Tem um monte de dancinha viralizando agora aí. E é bizarro isso. Se a gente olhar agora aqui, eu tava até olhando antes de entrar aqui, as pessoas estão sentadas em cima de uma mina de ouro, que é o celular, entende? E as pessoas não estão sabendo utilizar isso aqui para poder fazer negócios, para poder colocar a mensagem delas na internet, né? Se eu abro aqui o meu celular, o tempo todo vem chegando notificação. Acabou de chegar uma agora, né? 10 minutos atrás, R$277. Você está vendo aqui? R$277. Então, o que acontece? Eu estou aqui conversando. Existe a internet trabalhando para mim. Existe pessoas sendo ajudadas pelo que eu ofereço. Eu sou um professor. Eu ofereço educação. Você pode oferecer hambúrguer. Você pode oferecer edição de vídeo. Você pode oferecer consultoria online de treino. Você pode... Cara, tem algum educador físico aí? Ou nutricionista, ou médico aí, descreve eu aí no comentário, o Maurício vai me dizer ali. Beleza. Porque, cara, vocês não têm ideia, vocês estão sentados em cima de minas de ouro, que é o conhecimento que você tem junto com um aparelho celular. Você não precisa nem de computador. Você está sentado numa mina de ouro e não sabe. Você poderia estar fazendo facilmente mais de 10 mil reais por mês. 10 mil reais por mês, facilmente, todos os meses. Mas você está aí usando o seu celular para poder fazer outras coisas que não são interessantes. Né? Wendell, uma pergunta que eu recebo muito. As pessoas dizem, tá bom, eu gostaria de poder oferecer o meu produto, eu gostaria de oferecer o meu serviço através do celular, mas eu não sei como construir uma rede de seguidores. Você já deve ter recebido muito isso. Sim. Como o Wendell saiu de 5 mil para 5 milhões, resumidamente falando? Tá, vamos entender. Você precisa de alguns pilares, tá? Nem sei se a gente vai falar de três aqui por conta do tempo, mas você precisa de três pilares. O primeiro pilar é o seguinte, você tem que ter clareza de qual é o nicho que você vai atuar. Muitas pessoas não têm clareza nisso. Qual é o seu nicho? O meu nicho é nutrição, ou então o meu nicho é a educação física, porque isso tudo faz parte de musculação, educação física, né? Crossfit, seja lá o que for. São sub-nichos de um nicho maior chamado saúde. Você tem que saber qual é o seu nicho, qual a tua mensagem, qual o seu assunto. Qual é o seu assunto? Você tem que ter clareza nisso. Primeiro ponto é esse. O segundo ponto é você começar a produzir conteúdo na internet. Meu amigo, você tem que meter a tua cara na internet. Você tem que meter... Ah, mas eu fico com vergonha. Então fica pobre então, merda. Você tem que ser vergonha. Você tem que ter vergonha de ter pobre. Tem que ser vergonha de ser pobre. Sim! Você tem que ter vergonha do seu filho passar dificuldade, da sua família tá passando fome, de você andar de ônibus, entendeu? Bota a tua mensagem lá, cara. Você tem que então produzir conteúdo, usar o seu celular para produzir conteúdo. Então, definir meu nicho, eu preciso começar a produzir conteúdo. Quando quer produzir conteúdo? 20 stories por dia. Se você faz menos de 20 stories por dia, você não está no jogo. 20 stories todos os dias. Tem que botar stories todos os dias. Um conteúdo na timeline todos os dias. Todo santo dia. Porque isso vai fazer o algoritmo do Instagram entender que você tem essa frequência e vai começar a sugerir você para outras pessoas. E aí, naturalmente, você começa a ter mais seguidores que são interessados naquele conteúdo que você produz. O algoritmo te promove quando você trabalha. Quando você trabalha, é óbvio. Qualquer pessoa que está em movimento já está prosperando. Pessoas paradas estão morrendo. É água parada. Água parada fede. Se você está em movimento, você já está fluindo. Então, você tem que estar produzindo. Então, ah, mas o meu celular não é bom. Dane-se! Ah, mas meu cabelo, a minha casa é feia. Começa, cara. Mas aqui atrás da minha casa é tijolo à vista e tem cachorro latindo. Tem gente que vai conectar com você, cara, desse jeito. Ou você vai querer morar lá no Acapulco, porque é só lá no Acapulco que você vai fazer, no condomínio que o Cariani tem a casa lá, que você vai fazer conteúdo. Não, é fazer agora que vai te levar para lá daqui uns anos. Então, produzir conteúdo é uma outra coisa. Uma outra coisa importante é você conseguir utilizar o tráfego pago. O Instagram você paga, você impulsiona suas mensagens ali. Você fez um vídeo. Se você pagar para o Instagram, ele mostra isso para mais pessoas. Anota esse número que eu vou te falar. Com R$7, o Instagram mostra um vídeo seu ou um conteúdo seu para 2 mil a 3 mil pessoas. Caramba, é muita gente. R$7, cara. R$7 é um café que você toma. É um café na padaria. E aí você faz aquele seu vídeo aparecer só para quem tem interesse em fitness, em cabeleireiro, em seja lá o que for. No seu segmento. No seu segmento. Você seleciona. Exato. Antes, e isso é um dos pontos, tá? Isso é um dos pontos. Antes as pessoas se estapeavam para anunciar na Globo. Não faz mais sentido anunciar na Globo. Não faz mais sentido. É muito barato você pegar, achar exatamente a pessoa que você quer
E isso aqui no Instagram, com poucos cliques, você faz seu post chegar para 2 a 3 mil pessoas da sua cidade, cara. Você quer vender consultoria? Você quer botar gente na tua academia? Você quer fazer seu salão de beleza bombar? Não importa. É burro se você tem uma conta de Instagram hoje e não gasta R$7 por dia impulsionando o que você tem lá. É muito burro. Eu gasto muito mais do que R$7. E aí você começa a pegar o conteúdo que você já promove, já cria, que não precisa ser bom, ele só precisa existir. Tá? Ele só precisa existir e você faz o conteúdo chegar para mais pessoas com R$7. Então, temos aí, descobrir nicho, deixar claro o seu nicho, produzir conteúdo todo santo dia e usar tráfego pago para fazer a mensagem chegar para mais pessoas. E hoje eu busco seguidores no mundo todo, por isso que a gente tem mais de 25 países que me acompanham no Instagram. Eu busco pessoas que falam a língua portuguesa. Acabou. Ou, mas se eu tivesse um negócio local, eu ia trazer só seguidores da minha hamburgueria, ia ter 70 mil, 100 mil, 200 mil seguidores aqui na cidade. Acabou, eu não ia dar conta. Aí o que eu ia fazer? Mas Wendel, você tem 200 mil seguidores da cidade. Uai, começa a abrir filiais espalhados pela cidade, você vai dominar. Chega um ponto, você tem tanta hamburgueria que você vende aquilo ali para um grupo, vende para o madeiro. Eu cansei de ir em restaurantes porque encontrei por tráfego patrocinado no Instagram. A Tati olhava e falava assim, amor, olha esse lugar. Deve ser maravilhoso. Olha esse prato, vamos lá, vamos. Olha esse hambúrguer aqui, já era. Aí o que já acontece? Era. Aquele cara gastou R$7 para que aquele post aparecer para 3 mil pessoas, 2 mil pessoas, vamos jogar abaixo, 2 mil pessoas na cidade. Daquelas 2 mil pessoas que viram, 10 resolveram ir. Só que você vai num restaurante desse, ele gastou R$7 para fazer 10 pessoas sentarem na mesa. Essa galera vai consumir pelo menos 80, R$100 aquela família ali. Pelo menos. É muito burro não anunciar, cara. Cara, ele fez R$800 com 7. Exato. Isso a gente chama de ROI, o retorno de investimento. Ele investiu 7, botou 800. Mas a pessoa acha que você é um bicho de 7 cabeças. Cara, você tem que estudar. Tira a sua televisão da tomada, para de ver televisão e vai procurar isso aí de graça no YouTube. Tem de graça no YouTube. Você vê lá como fazer impulsionamento, como fazer tráfego pago. Tem lá. É muito burro não fazer isso. E aí eu comecei a utilizar essa técnica de impulsionamento mais forte uns 4 anos pra cá. 4 a 5 anos pra cá, mais forte de fato. E aí o jogo mudou aí completamente. Aí explodi. Então hoje eu utilizo mais ou menos pra poder criar audiência algo em torno de R$200 mil por mês. Só pra criar audiência nova. Só pra chegar mais pessoas novas. Essas pessoas são ajudadas de graça, porque tem conteúdo todo santo dia. E bom. Bom conteúdo, qualidade. Bom pra caramba, conteúdo gratuito. Já peguei muita coisa sua gratuito. Que me ajudou. Então, gratuito lá. E aí, uma parte dessas pessoas, aí entra o último pilar aqui. Porque eu preciso ter nicho claro, eu preciso produzir conteúdo, eu preciso trabalhar com tráfego pago, e aí entra o último pilar, senão a conta não fecha. Presta atenção. Você tem que ter um produto ou serviço para vender. Não adianta querer só ser famoso. Se não, muito seguidor no Instagram é igual ser rico no banco imobiliário. Você já jogou no banco imobiliário? Sem sentido, né? Não tem sentido nenhum. É de mentirinha. É de mentirinha. Não tem um monte de gente que tem 1 milhão de seguidores que quando vem falar comigo em inbox, eu não sei como é que eu faço. Você vai ver, a pessoa não tá tirando nem 5, 6 mil reais por mês. A pessoa tá lá com uma puta dificuldade, com um monte de... Fala, olha, você com 1 milhão de seguidores, você deveria estar fazendo pelo menos 150 mil reais por mês. Então, a pessoa não sabe utilizar aquela audiência. Aí também eu não sei como é que a pessoa construiu a audiência, se é uma audiência nichada. A sua é uma audiência muito nichada. A galera tem interesse em fitness e tal, né? Então, tem que ter um produto. E esse produto ele pode ter inúmeras nuances. Pode ser um produto físico. Ou seja, a pessoa pode vender roupa, fitness. Pode vender hambúrguer. Pode vender produtos, sei lá, né? Suplementos. Pode vender qualquer coisa que possa enviar para casa da pessoa, tá? Um outro tipo de produto é um serviço. Eu posso vender consultoria de emagrecimento, consultoria de treino, seja lá o que for. E a grande moeda de ouro. A grande mina de ouro. Você pode oferecer um infoproduto. Infoproduto é o quê, Wendel? É um produto de conhecimento que você empacota e disponibiliza online. Então você vai lá, aí quantas vezes, né? Eu sou treinador há 16 anos. Então eu passei 8 anos repetindo a mesma coisa toda a turma que eu fazia. Por exemplo, eu tenho um curso meu chamado Método Cronos, que é de gestão do tempo. Esse foi um arregaço, né? Então eu fiz 80 turmas repetindo toda a turma a mesma coisa. Se você for parar para pensar, isso não faz muito sentido. Eu poderia gravar aquilo e entregar. Porque a pessoa não quer me ver falando. A pessoa quer o conhecimento. Eu gravei aquilo e disponibilizei online. E aí a pessoa compra o acesso àquilo. Eu não tenho que ficar repetindo. Já está lá tudo que a pessoa precisa saber. Gravado com qualidade Netflix, tal, tal, tal. E aí o que acontece? Antigamente eu botava 30 pessoas numa turma para poder fazer o método Cronos, que é um curso de gestão do tempo, foco e produtividade. Uma coisa que eu estudei a vida toda. E aí a última turma que eu fiz, a gente teve mais de 10 mil alunos.
Esse lançamento, que foi mais ou menos uns 3 meses atrás, me gerou algo em torno de 12 milhões de reais. Então, essa é a diferença. E essa é a diferença de você pegar, por exemplo, o 1 a 1, o repetir, porque as pessoas não querem vocês, as pessoas querem o conhecimento que vocês têm. Vocês têm que entender isso. E entregar isso gravado. É muito melhor. Porque pensa comigo, se o cara tivesse... O cara queria fazer uma pergunta para mim no curso. Ele queria rever o que eu falei no curso presencial. Acabou, o curso acabou, vai para tua casa. Não, ele tem uma dúvida, ele volta lá, ele vê de novo. Ele assiste de novo gravado. Ele faz uma pergunta na comunidade do Facebook. Ele manda um e-mail pro suporte. O Marcelo Abrão mandou assim: Wendel, quanto você ganha... Quanto você ganha? Colocou cifrão. Sem tabu. Vamos ver. Acabou se você falar, pratica mais de 1 milhão por mês. Você pratica a sua teoria. Não, meses ruins dá mais de 1 milhão de reais por mês líquido. Meses ruins. E eu sou testemunha, porque ele é meu amigo, ele já mostrou já. Só que qual é a questão? É, gente, eu vou te falar, isso não me gera... É louco isso, mas pode parecer bizarro isso. Gente, mas a coisa que mais dá tesão é perceber o seguinte. A gente criou uma estratégia, estudou coisas, implementou, testou, fomos pioneiros no Brasil numa coisa nova que a gente fez. Pô, 15 dias atrás a gente estava com quase, sei lá, 75 mil pessoas ao vivo numa live. Gente... É muita gente. Então, o que a gente teve que fazer para conseguir isso? Mobilizar um grupo de pessoas, fazer toda uma estratégia, pensar todo um storytelling, toda uma amarração. Então, isso é muito mais tesão do que ver o resultado financeiro. Né? Gente, olha, aprenda a amar o jogo. Você assistiu o filme do McDonald's? Vi. Qual era a pira dele? Ter uma loja em...